There's Hendrick! The boy wonder strikes again and scores at the Bernabeu. The place which he will soon call home. Junior is away from John Stones. Good save by Pickford, and then it's turned in. Hendrick turns it in. And the substitute celebrates a first goal for the Seleção. Ali, Hendrick dominou, trouxe para o pé esquerdo, bateu, é gol! Desvio ali na tentativa de primeiro pau, corte da zaga do América. Bola sobrou com o Hendrick, disparou, Hendrick! Gol! Se complicou, Veiga, lá vem Hendrick, lá vem Palmeiras, Hendrick! Rafael Veiga, boa esticada para o Hendrick, vai invadir a área para fazer o gol, tocou por cima! Gol! Hendrick! Para o Palmeiras! Tempo, Hendrick vai fazendo fila, que beleza, chutou para o gol! As bola metida na área, corte, Hendrick limpou, bateu, que beleza, gol! Gol! Que cara a cara, saiu o Cleiton, Hendrick driblou, vai fazer! Olhando na marcação dele, fez o cruzamento, Breno, Hendrick, gol! Complicou, sobrou para o Hendrick, invadiu a batida! Nas bolas paradas, a equipa do Palmeiras e o golo, 4-2. Está feito o quarto do Verdão. Marca Hendrick, que tinha acabado de entrar no jogo e a fazer... Gol do Palmeiras! Hendrick honra... Do Hendrick! Rony livre, bateu pro gol, a bola vai entrando, Hendrick, gol, na cobrança do escanteio, é canhoto, levantou, tem perfil, Hendrick bate, gol! E olha aí o Dudu, jogadaço individual, bateu cruzado, Hendrick! Gol! Ela olhou pra área, meteu o cruzamento, toque do gol! Agora é dele, agora é pra história, agora é de verdade! E agora ele entra no segundo tempo com menos de 20 minutos. Vem Palmeiras, o chute pro gol! É ruim ficar exposto com essa molecada. E Hendrick tá na área. Que toque! Gol!
joia! Aí o Endrick, boa jogada, grande lance, golaço! Gol! Passa lá na esquerda, Vanderlan vem pro cruzamento, a bola veio no chão, a falha, o desvio! Gol do Palmeiras! Indo Negueba, bola tá alta, Endrick, que é isso? É, não, só pra corrigir, o Raniel já tinha saído de campo, né? Olha aí. É, vamos ver de novo o Endrick, faz a finta, Endrick, golaço! Endrick, golaço! Endrick, gol! Do Palmeiras! Se manda para a jogada do Palmeiras! Gol! Tentou fazer o corte. Acabou sendo parado. Endrick bate pro gol. Golaço! Gol! Autorizado, Giovani. Faz o levantamento lá pra dentro da área. Endrick! Na direita, para a corrida, o cruzamento!